plantel branco. Estive aqui até aos 10 anos. Depois fui entregue a um amigo do coração, Manuel António de Azevedo Castelo Branco, padre em Vilarinho da Samardã. O que quer dizer que a minha juventude foi passada na Samardã. Mas nesta casa tenho bons adoecidos feitamente e profundamente. Seguei. Dos 110, houve um somente que não desfez os laços quase rotos. Foi Freitas Fortuna, que cedeu até à hora da morte em extremis a sua cova e o seu jazigo, com o caminho que repousa até agora dia 8 e 9, que vão ser transladados das passadas para São Miguel de Seio. Que vamos lá fazer, diziam. Se ele está certo, não nos pode ver, pois Camilo considerava estes amigos 109 impávidos barotos. Só um, somente um, o visitou e o auxiliou. Camilo teve todo um percurso. Aquele frágil cordão deixou de ser o meu pão, o meu vinho e a paz eterna do meu coração mesquinho. Deixou de ser o silêncio delicado e agradecido dos meus instintos menores. Que me pertence, que pertence à família, onde há 60 anos minha mãe largou à pressa a canoeira para vir de rastros, já com o saco.
buscarem museus, também viram lá por aqueles na terra, e uma pedra por cima. Já fomos lá ver. Já. Através de uma política que tem um encontro de escritores anual, tem um site. O essencial no vazio que se consome repete-se se nada à condição. Quando entra, não bate. Aquela altura toda a gente gritava.